precisamos de guerra, precisamos de paz. Não precisamos de bilhões de dólares para construir a máquina de morte, mas podemos reordenar esse dinheiro para propiciar vida, expandir a vida, dar futuro à vida. No lugar da competição, colocar a cooperação. No lugar do medo, colocar o cuidado. No lugar da solidão de quem sofre, colocar aquele que se verga e mostra compaixão, sofre com ele, anda com ele, o levanta do chão. Você quer ouvir? Não procure dançar. Uma nuvem escura sobre o futuro. Caso os desafios históricos postos diante do movimento socialista não sejam enfrentados com sucesso enquanto ainda há tempo. Por isso, o século à nossa frente deverá ser o século del socialismo o barbarie. Participo en la organización Colectivo de Mujeres Feministas de la Comuna de Santiago. Considero que el foro social es una instancia súper concreta de conversar, intercambiar ideas, experiencias y aprender cómo poder cambiar el mundo. Me he sentido muy feliz de estar acá, que creo que hay un pluralismo, una aceptación de la persona que por lo menos en mi país no se da. Allá hay una individualidad y este sentido del foro, que es cambiar el mundo y un poco con nuestra visión de politizar lo cotidiano, integrar las emociones y la subjetividad, yo creo que es muy plausible acá. E eu vim pro fórum buscando isso, assim. Então me convidaram para participar desse evento, eu fui lá, me deixei pintar e saí de lá, né, com um grupo, cheguei aqui com essa tinta na mão e estou pintando paz na cabeça das pessoas. É uma coisa gratuita, eu acho que tem uma intenção, é uma boa intenção, o mundo está precisando de paz, a gente está precisando de paz. E é isso aí, né, cara? Falou? Legal, obrigado. Valeu aí, paz. Esta opção não dá importância ao respeito de direito algum, de povo algum. Ele fez dos Estados Unidos l'État voyou número 1. Faz dos Estados Unidos o Estado bandido número 1. É uma opção que em nada difere da escolha feita pela Alemanha nazista. Sim. Aleluia, decisão a com você.
John Reed había comprobado en 1917 que las guerras crucifican la verdad. Muchos años después, otro compatriota, el presidente Bush padre, que había desatado la primera guerra contra Irak con el noble propósito de liberar a Kuwait, publicó sus memorias. En ellas confiesa que los Estados Unidos habían bombardeado Irak porque no se podía permitir, comillas, textual, porque no se podía permitir que un poder regional hostil tuviera de rehén buena parte del suministro mundial de petróleo. Quizá, digo yo, quién sabe, alguna vez el presidente Bush, hijo, publicará una fe de erratas sobre su propia guerra contra Irak, y donde dice, y en esa fe de erratas, donde dice cruzada del bien contra el mal, debe leerse petróleo, petróleo y petróleo. El poder identifica valor y precio. Dime cuánto pagan por ti y te diré cuánto vales. Pero hay valores que están más allá de cualquier cotización, porque no hay quien los compre, y no hay quien los compre porque no están en venta, están fuera del mercado, y por eso esos valores han sobrevivido. Porfiadamente vivos, esos valores son la energía que mueve los músculos secretos de la sociedad civil. Provienen de la memoria más antigua y del más antiguo sentido común. Este mundo de ahora, esta civilización del sálvese quien pueda, esta civilización del cada cual a lo suyo, está enferma de amnesia y ha perdido el sentido comunitario, que es el papá del sentido común. En épocas remotas, en lo más temprano de los tiempos, cuando éramos los bichos más vulnerables de la zoología terrestre, cuando no pasábamos de la categoría de almuerzo fácil en la mesa de nuestros vecinos voraces, fuimos capaces de sobrevivir contra toda evidencia, porque supimos defendernos juntos y porque supimos compartir la comida. And as we're in the... Na capital do Império, vemos ao lado tanto sem casa na cidade de Washington e nos perguntamos: por que há tantos bilhões de dólares para atacar um outro país, o Iraque, e não há dinheiro para resolver o problema dos nossos sem casa aqui mesmo? Thank you.
poco marioneta. La Europa no se decide, pues unos están a favor, otros están en contra y están cagaditos de miedo, yo creo. No se atreven a ponerse en contra de Estados Unidos, aunque la mayoría de Europa está claramente en contra de la guerra. Los gobiernos no se definen en contra de la guerra. Más bien, la mayor parte de los gobiernos están a favor, no a favor abiertamente, pero no en contra. ¿Entiendes? A gente enfrenta uma viagem bem longa, né? São 4 dias, 4 noites para chegar aqui. Uma expectativa de todo mundo junto discutirmos e encontrarmos uma solução para nossos problemas que a gente vem enfrentando nos últimos anos. E tentar, de uma vez, dar um giro à esquerda. Minha expectativa aqui é que a gente realmente consiga, a gente veio com esse objetivo de traçar linhas para dar um giro à esquerda. Seria uma nova política, uma nova vida, uma nova sociedade. Então a gente acredita nisso. Embora, o ano passado a gente veio e participou e não teve nenhum sucesso assim que a gente tenha percebido até lá. Mas foi o primeiro que eu participei, esse é o segundo, a gente está dando continuidade. O fórum é mais ou menos um caminho, porque vai discutir, por mais diversidades que tenha, mas se discutir um caminho para que todos realmente vivam em harmonia, sem estar impondo nenhum tipo de transformação, mas de discussão, que encontre um caminho realmente para que todas as pessoas consigam atingir seus objetivos. Aqui no Brasil se chama democracia racial. Isso é uma mentira, cara. Não, todo mundo sabe que é mentira e aí bota na televisão porque é. Porque não é assim, entendeu? Onde as desigualdades têm que conviver. Ainda mais no Brasil. Ainda mais no Brasil. O Brasil é o país das desigualdades culturais, econômicas, sociais, raciais. Olha, então, se tem um laboratório no mundo para todas as diferenças, é o Brasil. Então, se a gente der certo, o mundo dá certo. Eu falo assim, a questão não é se um novo mundo é possível. A questão é, um novo mundo é necessário. Exato. Entendeu? Não, é importante isso. Porque é possível, ser ou não ser, essa questão. É necessário, é iminente, ou é isso ou é o caos. Entendeu? A qualquer país pobre se le exige transparencia informativa y una supervisión bancaria estricta. Deben exhibir hasta las costuras de la ropa interior. El Fondo Monetario Internacional es su símbolo y la síntesis más acabada, no solo de la antidemocracia y la imposición por la fuerza a los países pobres de la voluntad de los poderosos, sino también de la imprevisión y de la ineficiencia. Con sus reservas monetarias, los países pobres ofrecen financiamiento barato a largo plazo al país más rico y poderoso del mundo. Se trata entonces de un sistema que obliga a los países pobres a inmovilizar recursos para protegerse de la propia inestabilidad especulativa que el sistema genera, e induce a que los países pobres financien a los países ricos. Bastaría esta sola razón para calificar el sistema como una aberración. Los países pobres, con su hambre y su pobreza, financiando el consumismo desenfrenado en Estados Unidos. E temos inclusive empresários republicanos que estão publicando comunicados na